Pop dessa semana tá dedicado à mulherada. Ó, imagina a seguinte situação, você abre seu guarda-roupa, escolhe ali uma camisetinha preta, básica, aí você pensa, puxa, que look sonso, sem graça, concordo. Mas agora imagina que você coloca por cima um colar, um par de brinco nas orelhas, já melhorou, né? Pois é, a semijoia ou até mesmo a bijuteria, aquela bem baratinha, elas possuem esse poder de revigorar o nosso look. E quem vai te provar isso é a minha querida Mari Verdun com o Help do Dia. Boa tarde, amiga! Boa tarde, amiga! Boa tarde a todos que nos acompanham. É isso mesmo, hoje o Help dessa quarta-feira é colocar um acessório aí na roupa básica do dia a dia. A gente se arriscar também, né? Ah, se arriscar, né? É, a gente sabe que no dia a dia a gente quer pegar a roupa mais prática. E aí, quando a gente tá se arrumando, a gente pensa, ah, mas tá faltando alguma coisa. E um acessório faz toda a diferença. E você que o diga, né? De pulseira, de choker, de brincos. De vamos tudo. Começar esse programa. Quer vamos dizer, esse quadro, esse né? Esse quadro. Vamos lá, tô produção. Doida. Pode colocar a primeira imagem. Bom, Tati, esse daí. Na verdade, primeiro quero mandar um abraço pra nossa modelo, né? A Carol Beghelini, que ficou aí com a gente. Mas esse é um brinco e está até combinando com a cor aí da sua roupa. É um ouro mais envelhecido, né? Com várias pedras aí. Tem um pouquinho de strass, tem umas pedras mais claras que dá pra você usar tanto no dia a dia, que não é uma coisa tão chamativa, quanto à noite também. Eu falo à noite por conta do anel, que faz toda a diferença. E olha só, Tati, esse brinco que, olha, dá pra você usar em festa, dá pra você usar no dia a dia, dá pra usar com tudo. Pode passar pra próxima insert. Esse nós usamos, fizemos essa combinação com uma blusa mais básica, uma blusinha branca, né? Que a gente sabe que é pro dia a dia, é pro trabalho, mas também é pra um final de semana, né? E essa semijoia que tá aí é um colar mais longo, né? Mais abaixo do seio. Temos também aí um brinco de argola que é assim, para qualquer ocasião, gente. E essa cor mais escura, seria um prata chumbo, né? Com um detalhe ali da pedra azul. Então dá para fazer várias combinações. Hoje em dia a gente sabe que é muito corrido, né? Então a gente deixa tudo preparadinho a roupa, mas sabe que os acessórios a gente tem que ir combinando na hora. Ou às vezes a gente fala, meu Deus, com qual que eu vou? Só que tem combinações de cores. O próximo insert é exatamente sobre isso. Cores diferenciadas, né, que combinam aí com as roupas do dia a dia. Pode colocar a próxima foto, produção. Olha esse, que delicado, Tati. Esse, a Carol está aí com uma blusa lisa também, preta, com apenas um detalhe ali acima do seio. Ela continua com o mesmo anel do primeiro insert, porém o brinco é bem delicado. É um brinco que tem movimento, né? Tem umas pedras mais claras. E a última pedrinha ali é aquela que faz a diferença, que é uma pedrinha de como se fosse uma pérola. E aí faz uma diferença total na delicadeza do look. Não é um brinco pesado, porque muitas pessoas ficam pensando nisso, né? Ai, vai rasgar a orelha, é pesado. Não, gente, é um brinco super levinho e super delicado. Maravilha. E um outro ponto, amiga, é que todas as blusas são básicas, sem estampa e que do tipo que todo mundo tem em casa, sim, né? Sim, uma regatinha, pois sem estampa. É, que dá pra usar no trabalho ou até mesmo numa ocasião. Mais especial. Próximo. O próximo, ah, eu sou decotão. Suspeita. Sou suspeita pra falar desse. Quero falar primeiro da pulseira, que também é num ouro envelhecido. Tem micro pedrinhas ali coloridas que fazem toda a combinação com esse choker, gente. Olha só que delicadeza. E a escolha do choker em virtude do colo estar mais à mostra. Sim, mais à mostra. O decote da blusa faz toda a diferença, né? Como é ombro à mostra ali, o choker faz toda a diferença. E tem as cores diversificadas, mas o preto que em si a roupa combina com tudo, né? Então por isso que eu escolhi esse modelo aí. Mais um? Mais um, temos mais.
Ai, esse é muito bacana. Olha esse azul que tá na blusa dela. Tem um anel que faz toda a combinação com o look. Só que, olha só essa corrente, Tati. Tem duas pedrinhas ali. Tem uma no azul, ai, né? Que charme. E tem uma num rosinha um pouco mais claro. Então, assim, faz aquele contraste maravilhoso, não deixando de combinar com a blusa. Uma blusa também que é ombro à mostra, né? Uhum. E que o colar ali faz toda a diferença. Mais de mostra. Lindo, adorei. É. Temos mais uma? Temos. Ai, esse é muito charmoso. Esse tá elegante, hein? Mulher muito, de negócios. Muito. Pronta pra fechar um contrato milionário. Nossa. Maravilhoso. Exatamente isso, amiga. Olha só, essa é uma blusa lisa. Com aí a gola alta, né? Nós escolhemos esse colar um pouco mais extenso, mais longo aí, que faz a combinação com esse brinco. Esse colar é o par do brinco ali na pedra, né? E também no detalhe do pingente. Então faz toda a combinação aí, podendo usar exatamente com essa blusa que tampa tudo, né? Porque além da cor dele, fazer dá uma aquecida ali no look, dá aquela chamativa. Uhum. Temos mais algum, produção? Acabou? Acabou. Podemos pôr o último? Ah, vamos pôr o último. Só falta mais um. Bom, gente, e esse é maravilhoso, nesse verde, é um choker com uma blusinha branca também mostrando os ombros. Eu escolhi pegar essas blusinhas, Tati, porque dá muito, assim, visibilidade para o choker. Ele pode usar em diversas formas, tá? E também lembrando do brinco dela, que é muito lindo. É um brinco que você pode usar de dia, de noite, com vestido ou até mesmo no shortinho. Bom, esse era o último de hoje, né? Eu quero agradecer aqui a Valéria Tomé Acessórios. Você encontra todas essas semijoias lá. O arroba dela é Valéria Tomé Acessórios. Pode pesquisar lá no Instagram que vai estar tudo pra você. Todas essas peças. Maravilha. Amiga, beijo, obrigada. Te espero amanhã no TBT. Gente, deu minha hora. Eu preciso ir embora. Na sequência, pulseira de prata. Um beijo pra você e até amanhã. Tchau, tchau.